Vice bancara kuntu Antoni Verdial hateteng precisa fo ulo conhecimento básico ba manorin sira ba hira usa equipamento prevenção COVID-19 nian tamba ia escola balum to agora la usa equipamento hirakne maske iha ona. Awan esa liputado, lebe emadia, mata, ilu, ibu, nana, toni yang po guninia, esabu dia desi desane, de 2021, atahawa atapai escola básico, filia luta, Kola Fatima Aldea Ria Mori, suku Awu, Kostu Administrativo Leteko, Kua Lila Awa Adjunto Koordinador Eskola, Kua Ira Awu Kolba Fasilidade Saúde, Didati Vier Tempo Pandemia Ne, Manori Ngai Ne, Kua Tene Nakao Gata, Ministério Saúde, Si Parte de Sintalia, Lori Equipamento Sinar Pume, Mai Entrega Ia EBC, Depois, Tu Si Parte EBC, Entrega Mai EBF, Claro, equipamento de aparência, termometer, desinfetação, máscara, tua tira negócio, usa a massificação COVID no residencia. Mas bem, Italia professora Sira Base, lá se informação, os técnicos de saúde Sira, Conabá, o Isá, acusa equipamento de Iraclê. Então agora, passar em Iraclê, Sira Raiga de Conabá, desculpa, Sira Latina. Antoni Verdial mos husu atu hadiah fasilidade hanesan B ia escola Sirane B durante ne la iha. Tamba honu ne det mak bele azuda estudante Sira halo prevensaun. Zene Fernandes, Zaimi dos Santos, GMN.